De voltar a ser feliz. É tempo de voltar às aulas na Livraria Antares, na Rua do Hospício 164 e Rua do Riachuelo 310. Livraria Antares. Faça seu pedido no WhatsApp 99123-6036. Volta às aulas é na Livraria Antares. Bom dia, pessoal. Boa tarde ou boa noite. Quando você estiver vendo esse vídeo aí, ó. Feira de gado, feira de boda Amarada Pernambuco. Tem uns bezerros muito jeitosos, que você pode ver juntinho aí, muito... Só tá pedindo como é esses garrotinhos? R$2.400. R$2.400, né? Aí, ó. R$2.400, pessoal. Na feira de Amarada, é bom, viu? Bom de primeira aí, ó. R$2.400. E, pessoal, acontece todos os sábados, viu? Todos os sábados, todo domingo, pessoal. Todo domingo aí de manhãzinha, a feira de Amarada. Se você quiser comparecer... Na feira do animal Amarada Pernambuco, é todo domingo, de manhãzinha. Chega cedo, pessoal, e vamos, a feira começa de 5 horas da manhã, vai até em 7h30. Aí, pessoal, 2.400. Bezerrinho bom, pra você botar a sua recria, né? De primeira aí, ó. 2.400 e também, pessoal, é. Jeitou-se também em cima do carro. Eu vou fazer a pesquisa dos bodes pra vocês, pessoal, das ovelhas. Seguir em frente fazendo a pesquisa aí, vamos. E agradecer a cada um de vocês aqui. Acabou de vender e agora? As ovelhas. Boa de verdade. Acabou de ser vendida. Aí vai pro abate aí. Você tá começando um movimento agora. O povo tá começando a chegar agora, pessoal. Então tem essa marrãozinha aí. Como tá vendendo essas marrãs? Tá pedindo um, mano. É a marrã. 750, né? 750 os dois aí, ó. R$750, pessoal, os dois. Chegando aí, ainda tem um preço de negociar. Tem um jeito de negociar aí. Pra você chegar e não parecer. Tem uma ovelhas também, ó. Aí que eu passo. Quer nada, eu vou comprar a foita agora. Tá pedindo uma pra. Até ali, ó. Foi grande, foi gordo. É tipo uma dela ali agora. Foi gordo. Tá pedindo uma as ovelhas? 250, né? 250 aí, pessoal. Abra e a ovelha aí. R$250 é a pedida, pessoal. Você chegando, você vai negociar, né? Vai negociar na feira. Hoje a feira tá boa. Aí. Opa, tudo bom, né, patrão? Tá bom demais. Tudo na paz. Um passou Natal, passou bem? Foi meia. É, né? Até. Eu quero esse galo de raça nessa ovelha, parida. Abra é troado, mano. E aí, meu patrão, como é que tá as ovelhas aí? O preço das ovelhas? 280 preta. A 170. A 170 os bodas aí, ó. R$170 aí, ó. A 170 e 280 a ovelha. E tem um bode aí, pessoal, um reprodutor aí, ó. Bom aí, ó. Reprodutor aí. Marcha aí. Pronto, onde ele tá pedindo ele? Tu tá pedindo quanto é isso, Abel? 800, né? R$800 aí, pessoal. R$800 aí, ó. Bom. Bom de primeira, viu? Só você não paga na frente, Amarada, vamos aí. R$800, né? Bom. Aí é bom, aí é bom. Bom de qualidade aí, ó. Deixa eu sair da frente aí, o bicho sem força, não é? A árvore vai sair aí, pessoal, também. Só mostrar aí pra vocês aí, ó. Movimento da feira aí. Olha, pessoal, tem uns bodes bons aí, ó. Bode apadinho aí, ó. Boa na medida. Tá pedindo o meu amigo, o bode, os bodes apados. R$300 aí, ó. Bode apadinho aí, ó. Tudo pra bater, tudo bicho gordo aí, ó. R$300 aí, ó. Você chega, você negocia, pessoal. Acontece todo domingo de manhãzinha, né? Tem umas burguesinhas aí hoje, ó. Burguesa, franguinha. Umas burguesas, tem uns garnizé. Não sei nem quem é esses garnizé aí. Eu não sei nem quem é. Sabe, é nova esses garnizé? Não, acho que é daquele de bigode. Deixa eu seguir aí, pessoal. Não tem ninguém pra informar o preço. Também tem uns pigos, as galinhas, pessoal. Bora, menina, tá negociando.
fácil. Super promoção até acabar o estoque. Pneus aros 13, 14, 15, 16 a partir de R$249. Aproveite esses preços. Barato assim só na Fácil Pneus. Sempre tem um perto de você. Fone 3012-2020. Quando chega já tá negociando aí, eu não sei nem, é o dano aí. Aí, galinha, piu, aí, ó. Tem um galo aí também. Chega, é todo domingo, pessoal, viu? Deixa eu seguir mostrando pra vocês aí. Tem uns bichos aí, ó. Um bode aí. Deixa eu perguntar o preço aí. Dessas ovelhas, é o menino aí. Tá pedindo essas ovelhas. Tá pedindo um juiz nessas ovelhas? A partir de 180. A partir de 180, né? A partir de 180. Ih, pessoal. A partir de R$180. Aí. Toda boa aí. Ovelhada toda show aí. Aí. A partir de 180. Chegando aí, você negocia, vamos ver. Ovelhada toda boa aí pra recria, né? Pra recria. O menino tá negociando aí as galinhas. Tá negociando as galinhas. Você pode ver aí, ó. Negociando as galinhas. Tem dois bodes famosos, pessoal. Aí é bom de primeira aí, ó. Bom de qualidade. Mostrar pra vocês. É bom aí, ó. Bom. O bicho gordo, pessoal. O bicho pra você abater aí, ó. Aí. Se eu perguntar o preço aí, pessoal, eu vou arrumar pra vocês aí, viu? Bom de primeira. Tá pedindo uns bodes? 1.200 aí, pessoal. R$1.200, mas são bons, vão aí. Bom de primeira aí, ó. A R$1.200 aí, ó. Você chega, na, você negocia, pessoal. Bom, gordo, bicho gordo aí pra você abater aí. Bicho pra você abater. Deixa eu continuar aí. Vou perguntar o preço aí, pessoal. Dos bodinhos do senhor. E aí, tudo bom, meu patrão? Um passou na tua, passou bem? Tá bom, eu passei bem, graças a Deus. Tá pedindo uns bodes? A 150, 160, todo preço aqui tem. De 150 a pra cima, né? 150, 160 aí, pessoal. O bodinho, o preço aí, ó. O bicho pode ser engordar, né? É. Bicho grávido pode ser engordar aí, ó. Não sei se você pode ver aí, ó. Só pra engordar, passou. Pra engordar, é pra solta, né? Pra engorda boa, tá tudo bom de engorda aí, ó. É. Tudo bicho bom e para engorda. É tudo primeiro aí. Tudo primeiro aí. A partir de R$150. Você compra aí, pessoal. Você negocia, vamos. Bora, rei. Pois aí, pega fé aí. A partir de 150. Caraca, rei. 220. Compro quanto? As negras estão negociando aqui. Tem bode, tem veia. Tem abra aí. Bota pelo menos 20. Eu quero ficar mais. Sabe que vale alguma coisa? 220, tá? Pedindo as negras aí. Sou veia aí. Bom, bom de primeira. Cheio, negociar, mas não atrapalhar, né, pessoal? Qual o canal que é? É. Cidadão aí. Isso é o Iratório Fábio Santos. Iratório Fábio Santos. É, Iratório Fábio Santos. Aí. O bodão tá aí amarrado aí. Deixa eu perguntar. E aí, isso aí? Ele tá negociando, pessoal. Deixa aí negociar aqui, mas não atrapalhar aí, né? Deixa eu continuar aí, ó. E aí, Arlen, esse bicho é teu? E aí, patrão, é meu. Tá pedindo como é esse arneiro, Arlen? 170. 170, pessoal, Arlen do bode aí. Deixar o contato aí, pra quem quiser aí comprar ovelha, bode. Bora, seu bicho, tudo bom, né? Tudo na paz de Deus, né? É isso aí. E essa gorda aí, Arlen? Eu me compro um par de chiqueiro. Acima de 230. Acima de 230, né? 230 pra cima, pessoal, aí. Bicho gordo, né? Bicho pra você criar e recriar e abater também. Bom de primeira aí, ó. Feira hoje tá mais. Tudo jeitoso, tudo bom de criar, né? Movimento da feira tá começando agora. O pasto tá saindo. É, o pasto tá saindo, tá indo chover também, pessoal, olha. O dia tá nublado pra chover. E a feira hoje tá mais fraca, tem muito porra vazia aí hoje. Muito o ravazinho e. Tá ganhando chover, pessoal. Ganhando chover. Deixa eu perguntar o preço. É o menino aí. Ver se ele vai. Tá negociando e ver se ele vai dizer os preços. Gabi, quer mandar um abraço pro primo dele, Vitor. Manda aí. Manda, Vitor. Manda aí, Gabi. Um abraço pra Vitor. Vitor. Da onde é Vitor?
É. Opa. Vai, Vitor, manda. Da onde é, Vitor? Caçatuba. Caçatuba, né? Isso. Dá um forte abraço aí pra Vitor de Caçatuba, o amigo Davi tá mandando. É isso aí, valeu, obrigado aí. Aí, veada boa. Bom dia, patrão. Bom dia, meu amigo. A partir de quanto é essa veada aí? A partir de 150, 160. É. 150 pra cima, né? Ah, 150 pra cima aí, pessoal. Você chega na, e a partir de 150 pra frente, você compra oveia, bode, marrã. Valeu, obrigado aí, viu? Bom dia pra você e boa venda aí. Deixa eu seguir em frente. Isso. Seguir em frente. A feira hoje tá mais fraca, pessoal. Eu falei pra vocês. E tá domingo, muitas pessoas não tinham feira hoje. E tá errando chover. Tá chuvando pra chover, né? A negada boa aí também. Tira a foto da minha chuveira aqui, não tá na internet. Você tá pedindo uma chuveira? Claro, vê aquela miséria. Você tá pedindo uma chuveira? 450 nas duas, acaba com 450, né? Nas duas. Eu vendi 250, fica mais dinheiro do que 300. É só assim. Ah, botou 300, dá pro 450? É. 350 dá pro 450, pessoal. Tá montado vender por 250, é mais dinheiro. É isso aí. Tio. O negócio é assim mesmo. O negócio é assim mesmo. Tá bom, tá mais fraco, né? Mostrando pra vocês aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo aí. Chegou hoje, tá mais feio, mais pouco animais, né? Muita gente hoje não veio, pensava que não tinha, né? E vou encerrar aí, agradecer a todos vocês aí que me acompanham aí. Deixar um forte abraço pra vocês aí. Só tenho a agradecer a todos vocês aí, pessoal. Valeu.